Oi gente, eu quero mostrar um pedacinho dessa casa que eu estou vendendo aqui no Recanto dos Pássaros. Aqui nós temos a área do gourmet, olha só, ela é bem grande mesmo. E aqui nessa porta de vidro nós temos a área de TV, que também é uma sala bem grande. Olha só que linda essa sala. Então venha conhecer aqui essa casa que eu estou vendendo aqui em Engenheiro Coelho, Recanto dos Pássaros.